E aí, pessoal, 100%? Hoje a gente está vendo aqui um receiverzinho Sony, um receiver Sony do início da década de 70, modelo STR6040. Aqui você pode ver com mais detalhe. E eu tenho mais aparelho depois para mostrar para vocês. Aqui o que, que eu tenho. Um SX880 e aqui guardadinho aqui atrás, ó, um QX646. A gente vai ver todos eles, a gente vai ver tudo que pode ser visto nesses aparelhos, mas hoje o dia é do Sony, o STR6040. Eu tenho aqui o manual dele aberto, deixa eu desligar a lâmpada. Ele tem como especificação THD menor que 0,5%, consumo dele é de 60 watts aproximadamente. Ele tem 32 watts IHF, 15 watts RMS rodando a 8 ohms. Tá? Isso aqui é o service, o manual de serviço dele. Então, vamos ver o que, que a gente pode ver mais aqui. Saídas a 4 ohms, 14 watts cada um, 8, 15 watts, 16 ohms, 13 watts. A distorção harmônica menor que 0,5 a 1 kHz. É menor que 0,1 a 1 kHz com 1 watt de saída. Então vocês veem a diferença entre 14 watts, 15 watts aproximadamente, que é 0,5 a distorção harmônica, e quando sai a 1 watt, a distorção harmônica é 0,1. Então a gente tem aqui algumas características dele que acho que não convém ficar entrando em detalhes, até porque... Opa, passei. Vamos fazer uma coisa, peraí, deixa eu botar aqui. Opa, mais um, isso. Então tem alguns detalhes do circuito, controles, estágios, o multiplex, decodificador multiplex. Então isso aqui é basicamente, gente, informação para quem está fazendo a restauração dele. Ok? Então vamos olhar aqui no cantinho, voltando a luz. Vocês veem que esse aparelho ele está com a serigrafia dela um pouquinho comprometida. Então aqui é liga e desliga, aqui é o volume e aqui o posicionamento dele está até errado, do knob. Loudness, controle de tonalidades, isso aqui é o grave e esse é o agudo. Isso aqui é o filtro de alta frequência. Esse daqui é o filtro, desculpa, o seletor estéreo e mono. Aqui é tape monitor. Nesse caso aqui, se você colocar na parte superior esse botão, ele é FM automático. Depois ele é mono. Depois AM. Depois auxiliar. Então aqui, ó, auxiliar e fono. Sintonia. E nesse caso aqui, isso aqui não é fone de ouvido, porque fone de ouvido é esse cara aqui. Isso aqui é microfone, isso aqui é entrada de microfone. Vamos ver ele por trás, como é que ele é. Antena de AM, aterramento AM externo, FM 300 ohms.
entrada de toca-discos, auxiliar 1, tape, entrada, saída para o gravador, a entrada e saída DIN, a conexão DIN, e aqui as saídas de falante. Uma saída de 500 watts para você colocar um outro aparelho. E vamos ver aqui a plaqueta. Feito no Japão. Esse aparelho não é feito em outro lugar. Japão. Mais uma plaquetinha. Esse rádio, ele está de acordo com as regras FCC e as regulamentações parte 15 do subparte C, relacionados à radiação incidental. Então você vê que na parte de trás ele está razoavelmente bem conservado. A tampa dele está bem conservada. Não tem nenhuma apresentação evidente de oxidação. Mas a gente vai ver esse aparelhinho por dentro. Ah, vamos ver aqui como é que está o cabo de força. Isso aqui é normal, né? Essa tomadinha aqui, rapaz, ela é guerreira. Essa tomadinha da Piau. Porque, por incrível que pareça, ela funciona na conexão nova, no novo padrão. Mas o cabo é original. O cabo é original. Só a tomada que não é. Olha, gente, é mais do que natural você não ter um conector, uma tomada dessa original. Você não pode reclamar disso, não. Você não pode reclamar que o seu não é o mais original. Vamos ver como é que é por dentro? Então, isso aqui é o aparelho sem a tampa. Olha, eu estou surpreso com o estado de conservação dessa tampa. Gente, isso aqui não é repintado, não. Isso aqui não é repintado. Eu estou surpreso com o estado de conservação da tampa. Material bem feito, né? Bom, percebe-se que o aparelho ele tem realmente pouca potência, porque veja só, considere só o tamanho dessas placas. Olha só esse capacitor de fonte. Será que eu consigo ler? É um Elna. Eu acho que é de 1000 microfarads. 63 volts. Vamos olhar aqui por dentro. É um aparelho razoavelmente bem conservado, viu? Não tem muita... Tem muita invenção de moda nele, não, viu? Olha que transformador pequeno. Esses transistores aqui eu não consigo ler. Não consigo. Mas o dissipador também é bem pequeno. Então ele parece que é realmente aquela potência que ele diz que tem. Deixa eu ver se eu consigo. Vou precisar virar. Olha, gente, eu vou dizer uma coisa. Transistor original Sony. Transistor original Sony. Eu consigo ler Sony. 2SC alguma coisa 95.
695? Pode ser 695. Gente, transistor ainda original. Isso aqui é um aparelho sobrevivente, não é futucado não. Tô surpreso. Mas eu não sei se ele funciona. Você acredita que eu não sei se ele funciona? Vou explicar o que aconteceu. Esse aparelho, ele foi comprado através de um anúncio no site e a pessoa pedia R$50 por ele. E era da cidade onde meu sobrinho está estudando. E eu vou lhe ser sincero. Eu falei assim, não quero nem saber como é que ele está por dentro. Quero nem saber se ele foi mexido. R$50 já está valendo pelo menos a frente, as peças, alguma coisa assim. Meu sobrinho conseguiu comprar ele e ficou com esse aparelho um tempão na casa dele. Porque ele não desce para Niterói de carro, ele desce de ônibus. Esse aparelho é pesado para você levar de ônibus. Então ele finalmente veio a Niterói de carro e trouxe esse aparelho. E trouxe esse aparelho para mim. Olha, eu estou surpreso com o aparelho. Um aparelho com um bom estado de conservação. Estou surpreso mesmo, para valer. Fonte pelo menos funciona. Ele está aceso. Fonte pelo menos funciona. Só vou aqui fazer uma tentativa. E o pior é que sintoniza. Olha lá. E sintoniza. E a vontade de ligar ele na tomada para ver se, o que que acontece. Vou tentar. Custa nada? Ele não funciona. Eu vou encerrar por aqui, mostrando o aparelho para vocês. E vamos ver o que que acontece para os próximos aparelhos, né? Vamos ver o que que a gente consegue visualizar por dentro. As opções, o que que tem aparecido aí para a gente consertar. Ok, gente? É isso aí. Um abraço para todos. Tchau.